areia, na verdade é o leito maior rio. Esse é o segundo ano consecutivo de grandes secas na Amazônia. Isso é um fato inédito. Que o mundo precisa de também ouvir a natureza, não só ouvir os seres humanos, mas ouvir a natureza, o que ela está representando hoje para nós. Ela está pedindo socorro e nós não estamos nem aí para o que está acontecendo, né? Muitos estão queimando, muitos estão fazendo suas plantações e não estão olhando para o futuro. Como que será o futuro se nós não preservar hoje? Como será o futuro dos nossos filhos, dos nossos netos, das nossas terras indígenas, se nós não preservar, se todas o planeta não se preocupar em preservar o mundo que está hoje em chamas, está em fogo hoje, está fumaçando em todo lugar. E aí, como que nós vamos viver? Me recordo que ano passado nós estávamos passando por essa situação, mas em outubro. E esse ano já evoluiu bastante essa estiagem.